Ué, quem tá chorando? Oh, o que aconteceu? Comida, comida, comida! Chegou o almoço. Clarabella, você não quer comer, não? Não! Vegetais. É bom você comer tudinho, sim. Vegetais. Não gosto disso, não. Não! Vegetais. Faz bem pra você e pra mim, sim. Vegetais. Comi você, então. O que tá acontecendo aqui? Fala pra ela, Clarabella. Mamãe, eu não gosto de vegetais, eu quero doces. Sinto muito, mas só ganha doces quem comer todos os vegetais. Bia comeu tudinho, então vai ganhar docinhos. Que legal! Bia, me dá um docinho. Desculpa, Clarabella, mas você tem que comer os vegetais. Da Clarabella. Vou ver como ela tá. Clarabella trouxe. Clarabella? Ué, cadê a Clarabella? A porta tá aberta! Será que a Clarabella fugiu? É melhor pra ela. Fugindo de casa, Clarabella, não pode fazer isso. Não, eu estava indo atrás da cenoura. Cenoura? Olha ela ali. Cenoura, por que você está fugindo? A Clarabella não me quer. Tá bom, eu vou comer a cenoura. Quem está chorando? O brócolis e o milho. Clarabella não me quer. A mim também não. Tudo bem, eu vou querer vocês também. Oi, mamãe. A Clarabella quer comer os vegetais. Ai, que bom. Isso, Clarabella. Muito bem, come. Isso, Clarabella, agora tem que comer o milho. Nham, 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 nham. Eva, você comeu todos os vegetais. Agora você vai ganhar balinha. Comida, comida. Olha, filha, que delícia. Brócolis, cenoura e milho. Brócolis, cenoura... Eu não gosto. Eu quero torta e doce. Você não gosta? Não. Doce só depois dos vegetais. Lala, bisola. Tenho uma ideia. Uau!
doce não, essa varinha tá quebrada. E agora, você quer? Não. Tá bom. Ué, quem tá chorando? Ai, tadinho. Por que você tá chorando? Ninguém me quer. As crianças não gostam de mim. Ai, ai, ai. Ninguém me quer. Sim, eu te quero. Eu te comerei. Todos os dias? Sim, todos os dias. A cenoura! Espere! Fugindo. As crianças não me querem. Eu sim te quero. Olha, milho. Não precisa se esconder. Eu também te quero. Eu quero cenoura, brócolis e milho. Que delícia! Quem é você? Eu sou uma melancia. Você quer comer? É claro que eu quero. Papai, eu posso comer a melancia? Mas é claro que pode. Oi! Papai, e os meus docinhos? Está bem. É muito pequeno, papai. Eu sei. Tá bom. Lobinhos, comam todos os vegetais, tá? Então, curte esse vídeo, se inscreva no canal. Um grande beijo. Vegetais. Tchau, tchau. É bom você comer tudinho, sim. Vegetais. Eu gosto de montão. Vegetais. Faz bem pra você e pra mim, sim. Vegetais. Eu vou comer, então.